Salve-se quem puder. Última semana. Eu não quero ninguém me seguindo. Dominique sequestra a Alexia e precisa fazer uma escolha para se livrar da polícia. Não. Meu sobrinho, não. Eu sei que você adora ele. Você vai ter que escolher. É a vida do Renzo? Ou todo mundo na cadeia o resto da vida? E Luna enfrenta Hugo. Luna! Olha aqui. Eu só não vou atirar em você, garota. Porque eu não quero sujar o escritório da Helena com o seu sangue. Hoje, salve-se quem puder.